Pessoal, sejam todos muito bem-vindos ao Máquina, hoje na companhia de um carro que está dando o que falar aqui no Brasil, que é o novo Volkswagen Nivus. E eu quero passar com vocês por um giro pelo carro, depois a gente vai sair para acelerar, vamos medir a performance dele também, mas principalmente eu quero compartilhar, depois de uma semana a bordo desse carro, a minha experiência com ele, porque tem muitos pontos que eu achei bem interessantes no carro, tem algumas coisas que não me agradaram, enfim, hoje é hora da gente falar tudo sobre o Volkswagen Nivus. E tem uma coisa que eu falo no canal que é o seguinte, que muitas vezes um carro para o mercado do Brasil, ele tem que parecer ser alguma coisa muito mais do que de fato ser. Eu acho que a Volkswagen está cada vez mais entendendo que ela tem que desenvolver carro com cara de novo, e isso eu acho que é uma das coisas que eu adorei no Nivus, porque você bate o olho e quem olha para o carro não precisa conhecer de carro para saber que é um modelo novo, e isso é uma coisa legal e que para o brasileiro tem muito valor. E tem uma outra coisa que eu achei genial, é que eles trouxeram esse conceito do SUV coupé, essa coisa do carro pouco mais alto, mas com essa caída de teto, algo que começou na minha cabeça e na minha memória com o BMW X6, e que acabou seguindo para diversos modelos da linha Premium, mas que agora eles trouxeram para um carro abaixo de 100 mil reais no Brasil. E aí entram os pontos interessantes, é que esse carro ele foi todo desenvolvido no mercado nacional, toda a parte de design, ele compartilha muita coisa do Polo que eu vou mostrar com vocês, e é um carro que também vai ser vendido fora do país. Então é estúdio de design e a engenharia da Volkswagen do Brasil para todo mundo. Isso é uma coisa bacana e raro da gente ver um produto que nasce aqui no Brasil e que vai ser comercializado em outros países. Acho que um exemplo até e uma menção justa é o Export, que começou a ser vendido nos Estados Unidos depois de muitos anos de vida aqui no Brasil. E no caso do Nivus, eles tiveram alguns aproveitamentos que eu achei bem interessantes, como por exemplo, a porta do carro, ela é do Volkswagen Polo, o teto é o mesmo, só que daqui para trás, ó, ele foi todo alongado para justamente ter essa caída, essa impressão do carro coupé. Se a gente olhar essa caída do teto aqui, aí eles colocaram essa extensão para dar justamente esse efeito. Fizeram um carro que teve gente até comentou, falou, nossa, ele lembra um pouco o Evoque. Eu sei que para gente que conhece não tem nada a ver, mas eu acho que é essa coisa do carro ele trazer um design bem marcante assim. E obviamente que entra um questionamento nesse carro, que é a questão como é que ele fica dentro da família custando menos que um T-Cross, e um T-Cross sendo um carro que é praticamente o mesmo em termos de powertrain, salvo a versão com motor 1.4 turbo, e esse daqui ainda tem um porta-malas maior do que o T-Cross. Eu não sei exatamente o que vocês acharam, mas a frente do carro eu achei muito bonita, muito bem resolvida. Ele parece um carro largo, ele parece um carro até em foto assim maior do que de fato ele é. Aí entraram umas coisas interessantes. Nessa versão Highline ele tem os faróis de LED. Isso é uma coisa que num carro dessa categoria eu ainda não tinha tido, um poder de iluminação animal. Isso nasceu na minha cabeça lá no Audi A8 há muito tempo atrás. Aqui também é LED, ele tem a luz de condução diurna aqui que deixa o visual do carro super bonito. Aí eles pegaram essa extensão da grade, é uma coisa que eu acho que a primeira vez que eu vi foi no GTI MK7, essa extensão que vem para dentro do farol e que fica, ó, super interessante. E aqui embaixo do capô tem o já conhecido aí da linha Volkswagen, bem eficiente, motor 3 cilindros 1.0 TSI, e esse que produz até 128 cavalos quando abastecido com etanol. Motor super moderno, com variação de fase em comando, ele tem o coletor, a turbina integrada no coletor, é super eficiente, super econômico, na estrada chega a fazer aí seus 14, 15 quilômetros com litro, tem bastante força, é aquela história, a gente olha para esse carro e ele tem um visual muito moderno e muito esportivo, né? E aí é aquela coisa que eu falo e sempre falo das versões esportivas, que as versões esportivas ajudam a vender os outros carros da linha, e eu espero que, por exemplo, a gente veja o desdobramento da família GTS também para o Nivus. Mas o ponto é, não dá para comprar um carro desse, eu vou mostrar para vocês a hora que estiver andando, achando que está comprando um carro esportivo. Mas essa motorização para um cliente normal, para quem quer um carro bom para o dia a dia, vocês vão ver que atende bem
pra caramba. E a Volks trouxe para a linha Volkswagen essa cor chamada cinza Moonstone, que lembra muito o Nardo Grey lá da Audi, que ficou super famoso. É um tipo de cor que eu acho bonita, acho principalmente quando a gente olha nessa versão, nesse Launch Edition, que ele tem roda preta, teto preto, ele fica com um contraste bem legal. Eu não sei se seria a minha escolha favorita de cor, mas é uma cor super bonita. Aqui na lanterna traseira, ele tem uma traseira bem elevada, então dá esse ar do vidro menor, mas a visibilidade é super boa. Com a faixa preta, que nem tem no T-Cross, mas aqui eu acho ele mais bem resolvido quando a gente olha a traseira do carro. E aí tem um aspecto legal que eu percebi no dia a dia, é que eles trouxeram esse para-choque para cima, que dá uma certa robustez no carro, mas isso daqui tem uma coisa muito prática, que é o seguinte: quando você para com a parede aqui atrás, bem próximo, a tampa, para fazer a abertura, ela fica bem menor do que uma tampa se ela viesse até aqui embaixo, então você não precisa parar tão longe da parede. Coisa boba, mas que no dia a dia fez diferença. E aqui tem um porta-malas maior que o do T-Cross, mais de 400 litros, então super bem resolvido, assim, ele é bem fundo. Eu acho um porta-malas muito bom para um carro desse tamanho, desse porte. Lembrando que o Nivus é um carro aí na faixa entre 80 e 100 mil reais, então vocês podem falar, ah, não é um carro barato. Acho que nenhum carro no Brasil é barato, mas para a realidade do Brasil e o que esse carro tem de equipamento, a meu ver, é um preço bem condizente com o mercado, principalmente que eu vou mostrar a parte de tecnologia dele. Quando a gente olha aqui o banco traseiro, tem um espaço bom. Eu com 1,80 m, eu sento aqui e sobra espaço para a cabeça. Uma posição até que confortável, acho que para quatro lugares é um carro legal, assim como um hatchback. No meio, não adianta a gente ter gente que vai falar, ah, mas no meio não tem tanto espaço. Cara, não tem, é um carro de certa forma pequeno, não é um SUV muito grande. Tem um banco em couro que no visual é bonito, essa combinação de cores, esse cinza bem clarinho e tal. Eu não gostei da textura, eu acho uma textura muito sintética demais para um carro desse. Eu acho que soluções, por exemplo, como tinha no Golf, às vezes com tecido tipo uma alcântara, um suede no meio, eu acho que fica uma coisa mais legal. Mas outra coisa que eu acho bem legal nesse carro é que ele tem o teto preto. Não tem teto solar, nem disponível como opcional. E eu até ouvi um executivo da Volkswagen, que eu não lembro exatamente qual foi, falando que, ah, o cliente que quiser teto solar, ele compra um T-Cross. Desculpa, mas isso não existe. Para mim, sabe o que foi isso? Utilizaram o mesmo teto do Polo, que é um carro que não tem teto solar, e não disponibilizaram com opcional. A gente sabe e conhece que na linha de produtos, principalmente quando a gente vai para a Europa, a gente tem teto solar disponíveis para todos os modelos, assim como as versões esportivas, né? Que é aquela história, ah, o cliente quiser um GTS, ele vai para o Polo. Cara, não necessariamente. Quando a gente olha uma linha MG, uma M, uma RS, ou mesmo a linha GTI, a gente vê que ela está disponível para mais de um modelo na linha. Mas o teto, com certeza, é algo que para um carro tão bonito como esse, ficaria coisa super estilosa, e é uma coisa que brasileiro valoriza muito. Não preciso nem falar e nem explicar para quem conhece um pouquinho mais de carro, quando pega o mercado de usados, tipo um Jetta, eu lembro, Jetta Variant, por exemplo, que tinha o teto panorâmico. Com teto, é sempre mais valorizado do que o carro sem teto. Aqui tem um detalhe bonitinho, ó, Volkswagen aqui na coluna. Ele tem o... antigamente a gente chamava de CASE, né, que é Keyless Entry Start Stop System, que é aqui travamento e rebatimento elétrico, que eu achei uma coisa prática nas nossas vagas super estreitas. Quando a gente põe a mão, destrava uma porta aqui, se eu colocar de novo, destravou a porta atrás. E aqui dentro da cabine a gente tem algumas coisas que são bem legais, tem outras coisas que eu não curti tanto. Primeira delas, primeiro carro aqui no Brasil a utilizar o novo volante da Volkswagen. Eu falava e já tinha comentado várias vezes que aquele volante já estava, né, há quase 10 anos na linha da Volkswagen. Eles mudaram, colocaram o volante do Golf MK8 e é lindo pessoalmente. O novo símbolo da Volkswagen, que ele é mais simples, né, ele é muito bonito e muito elegante ao vivo. Em foto eu não tinha gostado tanto quanto é ao vivo. Um revestimento em couro animal. Aqui tem os comandos do piloto automático, nessa versão com ACC e com front assist. Então ele tem um sistema de frenagem de emergência, que é um negócio muito bom e que traz muita segurança para o dia a dia.
e o piloto automático controle de distância, que eu mostrava lá atrás, desde o Touareg, quando entrou na linha Volkswagen, e hoje em dia a gente tem disponível num carro abaixo de 100 mil reais no Brasil. Aqui os comandos da tela principal, e eu vou mostrar para vocês essa tela aqui, que é bem interessante. Aqui, comando de som. Por dentro a cabine lembra muito a cabine de um Polo, só que agora tem uma tela bem grande aqui com um novo sistema da Volkswagen chamado VoxPlay. E antes de ligar o carro, deixa eu mostrar duas coisas que eu não gostei. Uma coisa que eu já tinha comentado dessa tela central é o seguinte: ela é super legal, tem uma visualização bacana, você tem uma série de opções aqui, só que eu acho esse mostrador que ele fica muito no limite. Estão vendo aqui o corte dele? Parece que o display é grande para o tamanho da moldura. Tem um outro ponto, que na posição de dirigir do Nivus, que eles tentaram trazer uma coisa meio de SUV, eu gostaria que fosse um pouquinho mais para baixo assim. Você vê inclinado e dependendo da posição que você tiver, ele corta principalmente o marcador de nível de combustível, assim, dependendo da posição do volante que tiver. Aqui a tela central, eu vou ligar para vocês, mas antes tem uma coisa que não me agradou, que é o seguinte: quando você desliga o carro, você começa a ver muita sujeira e as marcas de digital. Estão vendo aqui? Mas vamos dar partida. Sistema Keyless, ó. Apertei aqui, ligou. Uma tela, sistema aqui que aciona super rápido. Vocês verem ela meio piscando, é por conta da velocidade de gravação, tá? Então se a gente chegar meio perto assim, ela estabiliza. Tem Apple CarPlay sem fio, algo que eu tinha mostrado para vocês no vídeo do BMW i3, que é uma coisa bem mais prática do que ter que ficar conectando o cabinho. Não tem carregador por indução, que até seria uma coisa bacana já num carro desse, uma vez você tem isso. Aqui no meio você tem essa tela principal e aí tem um botão que é o View, que agora eles colocaram aqui para ficar mais fácil para movimentar a tela, ó. Então aqui você tem algumas visualizações. Deixa eu só mudar aqui. Se a gente pegar o Vista Geral, aí ele enche de informação. Estão vendo? Olha que bacana. Tem posição de marcha, enfim, tem tudo o que você precisa, só que mostrado de uma maneira diferente. Aqui é a visão que a gente mais usa e mais está acostumado. E aqui tem uma outra que é legal: quando você desliga o carro, ele sempre dá esse resumo, ó. Tem feito um consumo de 11 km com litro na gasolina, uma média de velocidade bem baixa, ó. Então, com bastante trânsito, é ainda um carro bem econômico. Quando a gente olha o sistema aqui, é uma tela bem. Funciona super bem a parte de touch. Tem todas as conectividades, ele tem uma série de aplicativos também que dá para você usar. Você vai depender, é aquela história, né? É legal para falar, mas na prática eu ainda não tenho usado muito. Como por exemplo, tem Estapar, Porto Seguro, tem os livros, você pode ouvir. É um novo conceito, o próprio Waze, né? Por exemplo, eu uso o Waze espelhado no Apple CarPlay, eu não preciso usar o Waze daqui. Até porque para usar aqui, eu não tenho como rotear o sinal, eu tenho que usar o sinal do telefone. Mas a ideia é boa e o funcionamento é muito legal e muito rápido. E isso é uma coisa que eu falo, eu já mostrei, por exemplo, em carro como o Toyota Corolla, que é um carro novo, mas que tem uma central que é bem antigona, e a gente vê meio que isso nos carros orientais, nos carros coreanos. Aqui, esse sistema de multimídia, vai, vamos dizer, nessa tela central, ela deixa o carro muito mais, obviamente, sofisticado, muito mais condizente com o momento que a gente está, né, por conta das tecnologias que a gente usa, e principalmente funciona bem pra caramba nesse carro. Mas vamos fazer o seguinte: bora acelerar o Nivus, que eu quero mostrar como é que é andar nesse motor 1.0 turbo. Bora lá então dar rolê de Volkswagen Nivus. Uma das coisas que chama a atenção quando começa a andar com o carro é a velocidade de troca. Que apesar de ser um câmbio com conversor, ele tem uma troca muito rápida e bem suave. Isso é uma coisa legal. Para o pessoal que pergunta, assim, teve muita gente que perguntou: ah, mas o carro tem força? Cara, o carro tem força pra caramba. Você pega essa faixa assim de 1.000, 2.000, assim, o carro tem bastante força. Ele é 1 cm mais alto, ele tem barra estabilizadora um pouquinho mais rígida, e tipo, o comportamento do carro é muito gostoso, assim. Essa coisa, ah, você está num carro que rola muito, pode ser um carro prazeroso. Olha, é um carro extremamente gostoso mesmo de dirigir, assim, nos primeiros momentos. Tem muitas pessoas que perguntam a história de potência, né? Que fala: ah, mas anda mesmo? Cara, tem que ter consciência que tá num carro de 120 e poucos cavalos. Não adianta.
entendeu? Ele tem os seus 20 kg de torque, desde as rotações super baixas. Então, tem situação agora, ele caiu para a quinta marcha, 70 km por hora, que ele trabalha lá 1.800 rotações. Tipo, é uma delícia. Você baixa o pé, ó. Tipo, é gostoso, assim, de usar. Você pega uma estradinha, ó, que nem com curva aqui. Tipo, o carro é gostoso, ele é prazeroso. Então, dá para ele oferecer uma dirigibilidade boa, mas é do tipo da coisa. Se é muito ligado em performance, cara, talvez esse não seja exatamente um carro, mas se você quer um carro para o dia a dia, que é gostoso e que você vai pegar uma estradinha de curva, que nem a gente está aqui, e o carro vai ser gostoso, ó, ele é bem gostoso de usar. É por isso que eu falo que o balanço desse motor 3 cilindros 1.0, para muitas pessoas ele atende. Eu fico curioso, obviamente, sempre para ter um motor um pouquinho maior, né? No caso, até mesmo 1.4 TSI com seus 150 cavalos, porque eu acho que vai deixar a condução do carro ainda mais especial. A história da transmissão manual faz falta? Faz falta. Mas é a tal história. Para o dia a dia, pode ser que resolva bem, entendeu? Então, ó, tipo 0 a 100 é na casa de 10, que a gente sente nesses motores, acima de 5 ele começa a limitar um pouco por conta de geometria, de tamanho do turbo compressor. Mas é o que eu falo e por que eu acho os motores, e aí falando de uma maneira geral, esses motores turbo modernos tão geniais, porque você consegue ter economia de combustível, você consegue ter força, principalmente nas rotações que a gente mais usa, tá? Vamos dar uma paradinha aqui, aproveitar que a estrada tá tranquila. 0 a 100 na casa de 10 segundos, ó. Ele não distraciona na hora da saída, ó. Acima de 5 eu acho que falta força, assim você vê que ele gira já meio que caindo, tá aí, ó. 100 km por hora. Então é isso. É um carro uau? Não, mas é um carro muito gostoso de guiar. Posição de dirigir, como eu falei, eu gostaria que fosse um pouquinho mais para baixo. Eu acho que o carro seria até mais gostoso assim para o meu estilo de direção. Quando você coloca o carro em movimento, talvez esses plásticos não chamem tanto a atenção quanto chamam quando você vai na concessionária ver, né? Que você faz, caramba, é tudo duro aqui. De fato é, e eu considero um erro. Para mim isso daqui tinha que ser revestido. Eu dei o exemplo uma vez do Corolla, do Civic, que eu acho que tem soluções simples e que passam essa percepção de ser mais do que é, né? E é muito que eu acho que o Nivus, para mim, é um carro nesse segmento que eu acho que vai ser revolucionador em termos de o quê? De oferecer um design, principalmente uma apresentação, a forma como você chega, né? Que é algo que o consumidor brasileiro valoriza bastante, com uma percepção de ser um carro de um valor até maior. Eu fico com essa sensação, né? Quando a gente entra na cabine e começa a dirigir, para mim isso daqui, principalmente essa parte que a gente tem contato assim com o olho e tal, ele lembra muito os carros da Audi. Eu não acho que diferencie muito de um carro da Audi. Obviamente vocês vão falar, ah, mas o detalhe tal, o detalhe. Eu entendo, mas de uma maneira geral e no uso, é isso. A motorização atende, o espaço é bom, por isso que eu considero e tenho considerado, principalmente depois de dirigir bastante esse carro, que seria uma ótima compra. Você pega, por exemplo, o meu caso, casado e com filho. Cara, é um carro que atende perfeitamente, principalmente na realidade do Brasil, que a gente sabe que as vias são estreitas, que os estacionamentos têm vaga apertada. Então, com certeza, pode ser aí uma opção muito interessante. Para quem tem dúvida, ah, vale mais a pena um Polo ou vale mais a pena, do tipo, eu recebi várias perguntas, ah, eu tenho um Polo, troco por um Nivus ou vai ser mais do mesmo? Cara, em termos de painel, disso e daquilo, vai ser o mesmo. Em termos de estilo e de espaço, principalmente com porta-malas, vai ser um carro bem mais especial. É meio que aquela coisa, o cara que tem um classe A vai pegar um classe C. Ah, muda muito de um para o outro? Não. O que muda mais? O tamanho, às vezes o motor e tal. Mas é isso. Gostei. Carro bem surpreendente. Acho eu que se o T-Cross não entrar com uma versão pouco maior, uma versão all space, uma versão às vezes 7 lugares que eles tragam pro T-Cross,
é uma compra que para mim começa a de fato não fazer sentido. Tá bom? Espero que vocês tenham curtido mais esse vídeo aqui no Máquina e a gente se vê numa próxima muito em breve. Tchau!